Olá, viva a todos, pessoal. A coisa não estava fácil hoje, mas cá estamos nós para mais um episódio, o 11º, episódio 11 do Race to Server First. Obrigado por nos acompanharem de forma tão fiel no YouTube ou através do Twitch nestas nossas live sessions à sexta-feira à noite. Um belo dia para fazer isto. Convidados desta semana, os Healers. Vamos classe a classe conhecer os seus prós e contras e tentar saber esta noite quem é de facto o melhor healer PT. Vamos dar uma espreita dela como habitualmente. Convidados desta semana, vamos ter dos Extant Horde à frente no progresso, o Infus. Ora, aí está o Infos da Guild Glory of the Betrayal, o Paladino Gritz. Peço desculpa. I can't wait my candy. O Gritz vai me matar, pá. Dos Glory of the Betrayal, sim, o Slaven Poe, o Priest. A Alliance também está representada neste nosso episódio 11 pelo Tyrande dos Oracle. E o desaparecido Monk desta semana afinal apareceu da Late Night Guild da Ward, os Knicks. Temos hoje o Hugo Nurreias, o Monk. Então sejam todos muito bem-vindos. Como habitualmente, vamos dar uma vista de olhos rápida pelo progresso, saber como estão as coisas esta semana. Em primeiro lugar, do servidor temos os Extant, já se sabe, com 7 bosses mortos em Emerald Nightmare e 2 em Trial of Valor, Mythic, naturalmente. Na segunda posição dos servidores temos os Santo Noturnos, estão também com o content limpo em Emerald Nightmare e 2 bosses killed em Trial of Valor. Na terceira posição, quinta dos servidores, os I Saw It Coming, content limpo também em Emerald, mas ainda nenhum boss morto em Mythic, em Trial of Valor. Depois temos os Disturbia na 7ª posição dos servidores, com igual content. Na 8ª posição aparece-nos os Oracle, com 7 bosses mortos em Emerald, também 0 em Trial, de resto extensível aos Nyx na 13ª posição. Na 16ª e 19ª posição, Equinox e A Cow Ate My Candy, com 5 bosses Mythic em Emerald, 0 ainda em Trial of Valor. E na 26ª posição, Guild Atlas, com 4 bosses mortos em Emerald Nightmare, 0 em Trial of Valor, 3 sim, mas em Heroic. Bom, está visto o progresso desta semana. Bem-vindos mais uma vez. Vamos dar as boas-vindas aos nossos convidados de hoje. Não sem antes dizer que, mais para o fecho deste programa, lembrem-me do Fail of the Week. Na passada semana esqueci-me completamente e ficou despropositado depois fazer algo relacionado com isso. Portanto, vão no chat alertando para esse efeito. Para além, temos também uma nova rubrica hoje. Vamos ver o que nos reserva o tão propalado Drama Corner. Vamos então dar as boas-vindas aos nossos convidados. Ora, aí estão eles. Alguma situação que vos surpreenda na tabela de progresso? Começa sempre assim estes nossos episódios. Infos, vais na frente, portanto, cantas um bocadinho de galo, digamos assim. Era isso que estavas à espera?
Possivelmente, sim, acho que sim. Acho que era o que estava à espera. Nós recebemos applies muito interessantes e reforçamos bastante o nosso corpo, portanto, penso que sim. O que é que tu achas, Tyrandy? Sinceramente, não há surpresas nenhumas. Estávamos à espera disso, especialmente com as dificuldades que estávamos a ter a nível de healing também. Estes problemas vão ser resolvidos e espero que em Nightfall as coisas estejam de outra forma. Vocês estão... Lá será o desafio. Estão recheados de healers na guild? Não. Não estamos neste momento. E também tivemos que dar alguns rerolls para poder completar a tal equipa que estava um bocado complicada. Já lá vamos então aprofundar essas questões. O que é que pensa o Crypts sobre o progresso? Bem, o nosso progresso não está. Nós já damos 3 dias por semana, tendo em conta que fazemos só esses 3 dias, não está mal. A nível de dealing, a nossa equipa acho que é muito boa. Temos que melhorar alguns aspectos de preparação em relação às raids. Acho que é mais por aí. E o que é que pensa o Sleven Poe? Assim, no geral, o progresso geral está, não tem surpresas nenhuma, mas normalmente as guilds que investem mais tempo e mais preparação nas raids têm um melhor progresso e por aí não há surpresa absolutamente nenhuma. Quanto ao nosso progresso nos Glory, pá, temos tido bastantes constrangimentos no que toca às teams à team de healers, e juntamente com o recruit um bocadinho mais complicado, estagnou um bocadinho, mas a ideia é isto de repente começar a aparecer tudo de uma vez. Hugo Nurreias, dos Knicks, ressalvar de resto que ele está neste momento em direto da Comic Con, portanto fez um grande esforço para estar connosco aqui esta noite. O que é que achas da tabela de progresso, Hugo? Neste momento não acho que haja grandes surpresas. Acho que a maior surpresa vai ser a primeira guild das empatadas com um set de mítico, a matar o primeiro mítico em Trial of Valor. Acho que o Odin é a maior dificuldade que há para ir agora, sem contar com ela e que ainda não fui lá. Mas o Odin parece mais difícil que o Gorm. Mas acho que isso vai ser a maior surpresa. Acho que agora é uma boa luta para pela frente. Em termos da nossa guild, estamos muito contentes por ter concluído o progresso semana passada. Sinceramente, ainda não pus lá os pés no boneco esta semana, portanto, não faço a mínima ideia como é que estão a correr as coisas, mas espero que bem. Se os meus guildes estiverem a ver, já me vão insultar. Mas em termos de healers, pá, temos uma team, acima de tudo, que nós construímos uma relação entre healers do caralho e somos, pá, somos, é tipo pessoal fixe, não estamos a, neste, estamos coesos, estamos bem. Muito bem, estão feitas as apresentações. Obrigado mais uma vez por estarem connosco. Vamos lá ver. Cirilar é um jogo completamente diferente. Quem é que quer começar? É completamente diferente, na minha opinião. De que maneira? Por acaso vi uma coisa que foi, ser DPS é uma ciência e ser healer é uma arte. E concordo plenamente com isso. Um DPS tem que fazer cálculos e tem que optimizar a mecânica da melhor forma a dar mais DPS, enquanto um healer tem que ser muito reativo ao dano que está a acontecer e tem que prever dano. E torna as coisas completamente diferentes no jogo DPS. Partilhas desta opinião, Ivo? Opa! Mais ou menos, regra geral, neste momento o healing para mim não está muito interessante, honestamente. Acho que está muito dependente de cooldowns, está muito dependente da mana que tem neste momento e os padrões de dano em qualquer uma das fights não são propriamente. Não sei como é que é de explicar. Não são muito excitantes, digamos assim. Portanto, Curar neste momento. deixou de ser uma arte para ti, na Legion, curar? É como qualquer outra coisa no jogo. É como qualquer outra coisa no jogo. Hugo Nogueiras, o que é que um monk acha sobre isto?
A minha palavra de mão que é um bocado triste, mas a palavra como healer posso dá-lo de outra maneira. Acho que nada me dava prazer como me dava curar antes, apesar de não gosto do desafio de tentar puxar aquela descompensação que eu sinto em termos de monk, que não ser das classes mais fortes, é uma classe bastante versátil. Dá-me prazer tentar competir com classes um bocadinho que eu sinto que são um bocadinho mais fortes e com coisas mais fortes e pronto, e com maior poder, e tentar dar a minha luta. Portanto, a minha luta é tentar ser o melhor dentro de é competir comigo mesmo e conseguir ser a melhor mesmo não tendo a melhor classe. Qual é a melhor classe, na tua opinião? Quem é que está overpowered? Já tivemos a discutir isto ainda antes de começar. Mas para mim, eu tenho uma opinião muito específica, que é: não há melhor classe a curar do que druid. Nunca houve, nunca há de haver, porque druid é a classe mais obnoxa que existe para curar e consegue prever todo tipo de damage e não negar nunca, mas reduzir muito o output dealing de maior parte dos healers. E não é reduzir, porque não estamos a falar de ninguém estar aqui para prejudicar uns aos outros, mas acho que nada consegue otimizar tanto como um druida. Já vamos falar com maior pormenor sobre isso. Para já, então, vamos ouvir o Crypt Paladino. Ok. É uma arte curar? Sim, acho que é. Eu curo desde sempre. Alipala sempre foi o meu main. Eu gosto de curar. É um bocado o que o Guno Reis disse ainda há bocado. É querer competir um bocado. Eu gosto, pelo menos, de estar no, em cima dos meters, não é? Não jogo para isso, obviamente, mas é sempre bom estarmos lá em cima e... pronto, eu acho que o desafio é um bocado esse. Paladino ainda continua a ser um healer dedicado a tanques ou algo mudou? Sim, e agora acho que mais do que nunca. Nesta expansão acho que nota-se mais isso, até porque temos dois beacons agora, temos mais instant spells, temos dois traits no artefacto que nos permite curar o tanque de forma mais efetiva. Acho que sim. E como é que estão os priests, Slaven Poe? Sem querer desfazer, é Slaven Joe. I'm sorry, Joe. Não há problema. Vamos já tentar mudar isso. Não há problema. Quanto aos priests em si, assim, os priests têm sempre aquela versatilidade que sempre tiveram, que é os dois specs de healing. São ambos muito diferentes, se calhar mais diferentes do que nunca. Assim, eu acho que estão num bom sítio neste momento, com os seus problemas, como têm todas as classes. Estão num bom sítio, conseguem se adaptar a qualquer healing team, e isso é bom. Ou seja, qualquer guild consegue usar um priest, seja para o que for, seja para um healing mais de spot healing, mais para um raid healing, seja o que for. Estão num sítio bom, têm alguns problemas, como têm todas as classes. Não, muita gente a jogar de priest, pois não? Eu notei uma quebra nesta expansão. No que toca a priest, principalmente priests a jogar em guilds, a competir um bocadinho mais a sério. Mas os que há são bons. Não sei se é por o skill cap ser um bocadinho mais elevado do que eu costumava ser, principalmente com os discs. Disc priest neste momento tem um skill cap um bocadinho mais elevado. Mas eu tenho-me divertido à brava com o meu priest, tanto a Oli, que é o que jogo. É fã de jogar? É fã no sentido em que parece-me ser, e é o que me tem acontecido regularmente, é um spec que pode ser jogado de várias maneiras diferentes e ter bons resultados. Isso para o player é bastante dá prazer, poderes fazer coisas sempre, não ser as fights sempre a mesma coisa e poderes fazer coisas diferentes. Já experimentei disco, não é o spec que jogo mais, e consigo admitir que tem um skill cap mais elevado do que Holy. Mas para mim neste momento é possivelmente um dos specs mais divertidos de jogar, porque é uma mentalidade de healing completamente diferente de todos os outros.
Infos, consideras então, ou concordas que o Druida de facto é a classe que está mais facilitada no healing, ou lá entre aspas, overpowered ou não? Não, não. Eu acho que não existem classes de healing overpowered neste momento. Acho que cada uma tem o seu nicho. Acho que o Monk sofre um bocadinho por não ter um nicho mesmo muito específico. E acho que as outras quatro estão muito equilibradas. Principalmente disso, com duas specs, consegue sempre cobrir vários aspectos de um efeito. Quais são os contras do druida? Em que é que os druidas podem falhar? O spot heal, principalmente. Principalmente isso. E depois, basicamente, não tem o tank heal que um pala tem enquanto está a curar a raid, não tem os cooldowns de chama. E não tem a DPS, um disco para isso, pelo menos. Vamos ver o seguinte, isto depois também se reflete nos meters. Imaginem um cenário de terem 10 players a 80% de HP e um tank ou um melee, vá lá, 15% de HP. Qual é a tua decisão, Infos? Preferes subir nos meters topando os 10 players ou salvar potencialmente um jogador? Para quem esteve a fazer progresso no Guarn há pouco tempo, já foi há umas semanitas, mas é uma fight em que tens muitas vezes a raio da metade e de repente há um gajo que leva com um burst de damage completamente demente, e é esse gajo que tem que ser curado e o resto não interessa nessa altura. Portanto, não jogas para os meters. Não, é apetecível? Não, não, não. Mas não o fazes. Em progress? Sim. Não. Tyrandy, o que é que achas? Em relação a? Este cenário, sim. Também, não, ninguém vai admitir aqui que joga para os meters, não é? Nesse cenário eu ficava extremamente triste porque, como todos sabem, o Shaman cura mais quando a raid está abaixo, não é? Uhum. Quando mais alta tiver a raid, eu fico extremamente triste. Mas, de facto, nesses casos, os druids existem mesmo para isso, não é? Para poder estabilizar a raid, tal como o druid, como o Ulipala, não é? Que tem um snipe muito bom. E os cenários que me deste são claramente para essas duas classes. E o Monk também diria que consegue. Quem é que topa os meters? Deixa-me regressar ao Infos. Quem é que topa os meters em regra nos Extend, Infos? Depende das fights. Na maioria. Mas regra geral, ou sim, sou eu ou o Cid, que é o Lipala. Uhum. Ultimamente até tem sido ele, porque o tanquilo dele é demente e continua a curar bastante a raid. É o que se passa também na tua guild, Tyrandy, ou não? Sim, temos o Yomi, que é um excelente Ulipala. Sempre que ele joga está sempre lá em cima, não há como acompanhá-lo. E também temos um Monk que é o Anima, que de um momento para o outro começou a curar como um homem e já tenho dificuldades de conseguir apanhá-lo. Hugo, como é que é na tua guild? Consegues topar meters com o Monk? Antes conseguia mais do que consigo agora. Nas fights mais para o fim do progress vejo-me mais difícil. Antes, em geral, ficava sempre em primeiro. A partir do o Dragões cenários Chaves não é grande deal, portanto não é grande a competição aí. Mas, acima de tudo, na fight dos cenários e na fight dos dragões, em geral, costumamos ser muito difícil. Ursoc, como já foi progresso há algum tempo, nós roemos-nos para destruir uns aos outros no Will. E, em geral, eu consigo fazer mais 0.2 capas de link per second com o druid e sinto-me muito feliz comigo mesmo. Portanto, é isso. És daqueles players que resiste à tentação de topar metade da raid que não precisa dele, descuidando quem pode estar em maior risco ou não? Em farm, sim. Portanto, em farm começamos a jogar para os meters, não é? Em farm, o objetivo é destruir a autoestima dos outros healers. Não é matar os bosses rápido. Um wipe ao outro, mas a coisa corrige. Não interessa, não é? A culpa, depois culpamos os DPS, está na boa.
E tu, o que achas, Crypt? Em relação ao ao healing na guild ou sim, aos 80% como os 15%? Na tua guild e relativamente okay. A essa decisão. Pronto, em relação à decisão, não é muito difícil porque sou Paladin ou Leon and Snook tem 15%, pronto, e o resto pronto, é dar ao healing. Em relação na guild, por acaso nós a nível de dealers temos uma boa team, temos estamos sempre taco a taco, eu um druid e um priest, pronto, e às vezes sobressaio eu mais numas fights, mas a nível geral acho que é o druid. Eu acho que as fights, tirando uma ou outra, acho que o druid ganha um bocado nesta expansão, pelo menos nas fights que saíram até agora. Vamos saber o que pensou o Sleven Joe sobre... Bem, é assim, quanto à questão do player a 15%, é aquele instinto que só os healers é que têm. É aquela coisa do esquece os meters nesse momento e esquece tudo, e ali o que interessa é não morrer ninguém. Ponto final, seja por que meios for. A não ser que haja qualquer limitação que nos impeça, o instinto é manter toda a gente viva, independentemente de se damos muito ou pouco. Quanto à questão do top dos meters, assim, a amostra que tenho dentro da minha guilda, infelizmente a nossa team tem sofrido muitas alterações, muita gente a jogar com o Lost Pack, mas no geral tem sido, e depende, claro, sempre muito de fight para fight, mas os druidas têm-se conseguido manter no topo dos meters durante uma grande parte das fights, mas vejo o Oli Paulas a competir pelos topos. Por vezes até mesmo o Priest, eu neste caso, consegue ali combater em algumas fights, mas no geral temos os Palas, os Druidas e talvez o Priest um bocadinho atrás, sendo que varia um pouco de fight para fight, de imprevisto para imprevisto, digamos assim. Havia alguém no chat que há pouco perguntava, Sleven Joe, qual é a melhor spec de Priest? Porquê que é Disc Priest? É Disc Priest ou não? Ou é Oli? O que é que tu és? És Oli ou Disc? Eu sou prioritariamente Oli. Jogo só mesmo quando é necessário ou quando é vantajoso em alguma fight jogar com Disc. Como eu disse há pouco, escolher entre os dois melhores specs, é assim, se quisermos escolher por logs, neste momento os Oli estão à frente. Tem muito a ver com a comp dealers. O rol que tu vais desempenhar numa raid como Priest depende muito do resto dos healers. Tu estás dependente de como healam os outros healers, que outros healers têm, e o desempenho vai ser muito dependente disso. Disse que tem tido algumas vantagens em algumas fights, porque as fights neste momento, e há muitas fights que têm picos de dano previsíveis, e em termos de burst ao healing, ou seja, raid cooldown, neste momento há dois raid cooldowns que são instantâneos a dar o heal e ganham muita vantagem, que é o revival, e depois tens o Light's Wrath dos Disc, que bem temporizado, e aí é que está a dificuldade do spec, bem temporizado, bate tudo. É mais forte que o revival. Sim, eu estou a dizer a nível de serem dois raid cooldowns instantâneos, são os únicos dois que dão o heal todo, ou praticamente todo, instantaneamente, e daí disse que tem ganho alguma preponderância. Muito bem, o Mercil perguntava também no chat, no Jaidin, qual é a fight mais interessante curar no content atual, porquê, e já lá vamos à outra. É uma pergunta que me parece bastante pertinente. O que é que vocês acham mais interessante curar nesta expansão? Podemos começar pelo Comic-Con. Eu acho que da Emerald Nightmare, o fato mais engraçado de curar é cenários e o stock. Em Trial of Valor, acho que todas as fights têm a sua piada de curar, sendo que o guarda é capaz de ser a mais monótona. O que é que achas, Tarandi? Ora bem, sendo o Shaman, posso dizer que o Il'Ganoth é uma fight muito boa para nós. Gosto imenso dos cenários, porque puxa muito, muito, muito pelos healers. Ursoc igual. E também tenho gostado imenso do Odin, que o Odin é
claramente uma fight em que é preciso uma boa gestão de cooldowns e que às vezes é necessário e outras vezes não é necessário, e não é tão fácil prever o dano quanto isso. Consegue variar bastante consoante as spears que são atiradas na segunda fase, que consegue, o dano consegue ser desviado, consegue ser evitado, e muitas vezes não é, e são necessários cooldowns, não é? E tu, Crypts, o que é que achas? A minha preferida é talvez o Ilianoth, por causa de pelo facto de, se calhar, é a fight onde se nota mais o meu healing. Alipala, acho que é, para essa fight é o melhor healer. Mas a que eu mais gosto é o Ursoc, porque eu mudo os meus talentos e curo de maneira diferente. É o único boss que me permite mudar assim os talentos. Slaven Joe. Quanto à fight mais divertida, como o Infos no início da conversa disse uma coisa que eu concordo plenamente, que é há muitas fights com os padrões de healing que não são fun. E normalmente as fights que menos me divertem são as que têm padrões de healing muito previsíveis, ou seja, são muito monótonas. Gosto de uma fight em especial, gosto bastante dos Dragons, um pouco por... tanto por ter dano constante como depois ter alguma imprevisibilidade em algum healing que tínhamos que fazer e dar espaço para nos adaptarmos ao que está a acontecer ao momento. E tu, Infos? Definitivamente cenários e dragons também, porque são fights com dano constante em que druida simplesmente começa a bater com a cabeça no teclado e está a spamar de início ao fim. Olha, tens uma pergunta aqui no chat, creio que a picar-te. Eu nunca percebi bem esta ligação, mas vou perguntar. Espero que não leves a mal. Pergunta não. Ao Infos se prefere o ambiente de raid nacional ou o Heavy Progress dos Method. É complicado. Se tivesse tempo para isso, provavelmente o Heavy Progress dos Method, mas neste momento já não tenho tempo para isso. Muito bem. O que é que acham de uma fight, pergunta ao Cookie, como o Odin, que tem Burst Damage Ride Wide de 8 em 8 segundos e que é coordenar Raid CDs durante a segunda fase toda? Ivos. Desculpa. O que é que acham de uma fight como a do Odin, que tem Burst Damage Ride Wide de 8 em 8 Sim. segundos e que é preciso coordenar Raid CDs durante a segunda fase toda? Nós só utilizamos raid cooldowns nas fases mais críticas, que não são nessas. Isso basicamente também é um efeito bastante interessante de curar, porque há dano constante na raid, sim, mas não é assim tão bursty quanto isso. O burst damage vem em certas fases e geralmente temos cooldowns para isso. Como é que vocês estão de lendários, Tyrandi? Os lendários de healing são bons? São fantásticos? São muito bons e fazem uma grande diferença. Neste momento o best in slot para o Xamã é as luvas, reduz os cooldowns em 20%, que é fabuloso, e é a única que eu não tenho neste preciso momento. A única não, tenho três lendárias, mas não é essa. Desculpa interromper, estou mais próximo da Comic, agora tenho vazado. O Rodrigo Reis, epá, deixa a câmera ligada, senão vais nos lixar isto tudo, pá. Está bem, olha, eu tenho de sair. Mas fala aí com a segurança, pá. Eu tenho de sair. Mostra aí ao segurança que não pode sair, filho. Eu tenho de sair, que eu estava ali dentro ainda. Eu estava aqui. Então, mas vão-te fechar aí na Comic Con. Isto não acontece a mim. Agora tens de fazer este live aí na rua. Dá rolo que saias daí no instante, meu. Yeah. Olha, antes de te vás embora ou que aconteça aí qualquer coisa, tens muitos lendários? Tenho dois. E pronto, é isso, tenho dois que são... Já está na rua. Tenho dois e são horríveis. Pronto, e perdeu a vez. Bom, espero que se mantenha assim, senão vai nos dar cabo aqui das camas todas. Crypts, como é que estamos de lendários? Agora estou bem. Por acaso ganhei um ontem, ou antes de ontem, já não me recordo.
que é o meu terceiro melhor lendário, mas a minha guild ainda me anda a gozar um bocadinho, pá, porque o meu primeiro lendário foi um lendário de Retri, e esqueci-me de mudar, porque estava a fazer as coisas em Retri, e esqueci-me de mudar o loot, e pronto, mas agora já tenho o Shoulders, que é o meu melhor lendário, e tenho, eu acho que são as, o anel, não, as luvas, exato. Por isso tenho o primeiro e o terceiro melhor lendário. Oi! Já está tudo, já está tudo. Partiu o teu layout. Vamos lá ver. Lá ver se a gente consegue pôr isto no sítio. Passar aqui para aqui o Daniel. Não, não passa para aqui o Daniel. Aqui o... Ok. Vamos aqui on the fly tentar corrigir aqui esta situação, ouvindo, por exemplo, o Slevan Joe. Acerca dos lendários, não é? Sim. Para o meu time player eu tenho dois lendários, admito que não me esforcei para ter mais, mas eu acho que o facto de eu não me focar demasiado no loot me prejudica, porque os dois lendários que tenho são possivelmente os dois piores. tenho umas botas e um anel que são praticamente useless, portanto é como se não tivesse lendários, portanto estou mal. Vou esperando sempre que me calhe alguma coisa mais useful, digamos assim. Quem é que tu Mas o gameplay ajusta-se ao que for caindo, que é mesmo assim. Quem é que tu consideras ser o melhor healer PT? Consideras que é alguém da tua classe, que és tu, ou nem por isso? É assim, eu não sou a pessoa mais conhecedora da comunidade de healing PT, digamos assim. Conheço um ou outro nome que se vão destacando, mas apenas pelo que se vai ouvindo e pelo que vou vendo, e pelos logs que vou procurando e vou encontrando. Vou destacar o INF, porque eu ouço falar do INF já há bastante tempo, principalmente de um colega de que alguns deles podem conhecer, o Pipex, que também foi um dos grandes healers com quem eu tive o prazer de jogar, um Shaman Resto. Depois, epá, todos os healers que temos a raida nestas guilds estão a lutar para Realm First, estão a níveis bastante altos, mais altos que o meu, e acho que são bons healers, muito bons healers, e nesse aspecto qualquer healer que faça parte de uma dessas guilds, de certeza que tem que ser bom. Olha, acho que isto breakou. Ainda me estão a ouvir no stream? Sim, sim. Sim, vocês no Skype, sim. No stream, nós ouvimos, não sei. Pois. Acho que isto breakou mesmo. Cheguem lá, a ver se o stream está on ainda. Acho que sim. Pelo menos eu estou a ver. Eu não sim, consigo mas está fazer com nada. Delay. Tem delay, não. Ah, já consigo. Já consigo. Perdemos alguma ligação? Não. Está tudo ok, cara, não está? Pronto, está tudo bem. Incável. Epá, olha, acho que consegui pôr aqui as câmeras todas outra vez e parece que estamos a regressar à normalidade. Estás de peito cheio, Infos, é? Porquê? Aqui com o que disse o Slevan Joe. Acho que qualquer pessoa gosta de ser reconhecida, mas eu não acho propriamente que eu seja o melhor healer PT ou alguma coisa assim do género. Acho que primeiro é bastante difícil de quantificar, e segundo, vais-te avaliar em quê, não é? Eu acho que os healers, a relevância dos healers é especialmente em progress, porque em farm começa a ser cada vez mais secante curar. E aí, mesmo aí, nessa situação é muito difícil de quantificar. Tyrandy, tens alguma referência nacional? Consideras-te tu? Segues-te a ti próprio? Não. É assim, sei daquilo que sou capaz, mas sei que existem players muito bons aí. O Info, por acaso, é um dos que tinha visto há muito tempo. E quanto à minha classe, eu costumo seguir muito o Aruk, dos Santum Noturnos, que é um excelente Resto ao Shaman, e costumo sempre lá dar umas vistas de olhos nos logs dele, sempre posso, para ver o que é que ele anda a fazer.
E tu, Cripto, segues alguém no panorama nacional? Não, por acaso não sou muito de seguir, nem ver logs. Por acaso, ontem, quando me convidaste, pronto, tive a curiosidade de ver os ranks e vi lá números muito bons da guild dos Extant. Pronto, yeah, acho que devemos todos ver esses números e tentar ver se calhar um bocadinho o que eles fazem para tentarmos melhorar. O Proteínas pergunta no chat, Mujahedin, alguma guild PT conseguirá matar Elia sem nerfs ou antes do próximo patch, na opinião dos healers? Slevan Joe, regressamos a ti. Se alguma guild vai conseguir matar a Elia, sim, sem dúvida. Mais tarde ou mais cedo há de acontecer. É assim, o progresso é feito disso mesmo, é feito de encontrar bosses complicados, e normalmente as guilds têm uma tendência para que nos bosses mais complicados resistirem às adversidades e matarem os bosses ainda antes de nós. Temos guilds PTs que estão habituadas a isso mesmo, a não esperar pelos famosos nerfs nos bosses para os matar. E a própria glória de ser Realm First ou Realm Second ou terceiro acaba por ficar um bocadinho para segundo plano quando se pode dizer que matámos, mas matámos antes desse nerf. Sem dúvida que as guilds neste momento estão a fazer progress na Elia ou mesmo no Guarm. Mais tarde ou mais cedo acabam por conseguir matar a Elia sem qualquer tipo de problema. Quantas traits tens neste momento? Eu neste momento estou com, deixa-me confirmar, eu acabei agora de fazer a última trait, portanto estou com, para não mentir no número, que não me falta, estou com 35. Há quem tenha bem mais, sendo que o bem mais é 2, 3 a mais. Mas neste momento estou com 35. Quantas traits tens, Infos? Penso que tenho 36 neste momento. A minha prioridade antes de sair Tov Mítico foi colocar 35 e depois a partir daí desliguei o botão. Porque a vantagem neste momento de farmares Artifact Power para subir 1, 2 pontos é completamente irrelevante. E achas que vão conseguir matar a Elia sem nerfs? Depende de quando os nerfs vierem, mas não sei. Provavelmente sim. A questão é que os nerfs devem estar a vir para breve. A quantidade de guilds que mataram a Elia neste momento e a dificuldade da fight, que eu já experienciei, é muito provável que os nerfs venham surdo. Tarandi. A nível 3 estou nos 35 também. E opa, partilho da minha opinião com o Inf nesse aspecto. Sinceramente, acho que pode haver uma guilda a conseguir matar aquilo, mas a questão é quando é que vão sair os nerfs, não é? Sair antes ou depois. Crips, o que é que achas? Eu acho que sim, eu acho que conseguem matar antes dos nerfs. Pelo menos tenho vindo a provar que conseguem superar os desafios. E a nível dos traits, espero chegar entre hoje e amanhã a 35. Tyrandi, regresso a ti. Não sei quem fez a pergunta, peço imensa desculpa. Spam sem Nilo ou rotação Tidal Waves sem lendário? Varia muito, sinceramente. O Shane Hill é essencial para o resto do Shaman. Será sempre o número 1 no Hill. A dificuldade do Shane Hill é, tens que saber colocar o Shane Hill na pessoa certa. Por exemplo, um boss, que posso dar o exemplo, é a Nintendra. Pessoas que têm o Rot, se tu calhas na tentação de mandar um Shane Hill nessa pessoa, estás a gastar um Shane Hill por completo, porque não está a dar bounce para ninguém, que essa pessoa está completamente fora da raid. Isso é que é o essencial. Quanto aos Tidal Waves, tem que haver uma rotação, tens de estar sempre atento para poder gerir um healing wave forte, por exemplo, num tank ou num player que esteja abaixo de vida. Entre a rotação dos Shane Hills que estão a sair e o healing rain, mais também o artefacto, que é extremamente importante e deve ser sempre usado. O D9 Gaming pergunta, com o crescente self-healing dos tanks
e mitigação passiva, acham que os healers perderam preponderância na raid? Isto é, além dos CDs, trazem algo mais à raid? Infos, boa pergunta. Eu acho que já há algum tempo que o tank healing já não é o essencial do healing em si. Mas acho que os tanques continuam a levar bastante dano, portanto, acho que não é por aí. Slaven Joe? Assim, a preponderância dos healers, para além dos cooldowns, assim, mais uma vez depende muito da fight. Há fights em que realmente tu consegues, os healers têm que aguentar ali o barco, e depois por vezes tens fights em que realmente nós é que fazemos a diferença. Os tanques, e como diz o Inf, continuam a levar muita pancada, com muito ou pouca mitigação, com muito ou pouco self-healing. Pancada levam sempre muita, e é para isso que depois existem os diferentes tipos de classes, para perceber onde é que está o healing para ser dado, e é colmatar esse dano que os tanques levam ou que a raid leva. Trips, o que é que achas? Já apanharam algum warrior, principalmente no início da expansão, em que o gajo crava assim sozinho a instance toda? Sim, ao início, antes do Ignore Pain ter sido nerfado. Sim. Mesmo assim, mesmo agora, está bastante forte. Se calhar é o tanque com mais mitigation. Os outros é um bocado à base do self-heal. Mas mesmo assim, partilho da opinião dos outros healers, que mesmo assim eles levam muito dano. Olha, que addons de referência é que vocês usam para curar? Crypt. Agora assim de repente, deixa eu confirmar aqui, mas assim, acho que não uso assim nenhum. Usava o grid antes, mas agora uso a da Blizzard. Não uso assim nenhum. Sim. A nível de healing não uso assim nenhum específico. E tu, Tyrande? A minha UI é tanto mantê-la o mais healing possível. Eu gosto imenso das frames da Blizzard, que ele, desde o update que fizeram, se não me engano, foi no Pandaria. Foi fantástico. Dá para ver quando é que as pessoas estão fora de range, etc. Gosto imenso da forma que está, os debuffs, dispels, está tudo muito bem feito. E além disso, depois tenho obviamente os exhaust tools para poder controlar os healers, visto que sou o role manager deles, tenho que controlar os cooldowns, ver o que é que está a ser dado, o que é que não está a ser dado, para poder dar calls a nível de cooldowns. Mas agora, para ele direto, não uso nada de especial, tento manter o mais limpo possível. Slaven Joe, tens alguns add-ons especiais? O que não faltam na minha UI são add-ons. É tudo uma questão de conforto. Nós apesar de tudo, temos de nos sentir bastante confortável com a nossa UI, porque é a nossa principal ferramenta de gaming. Uso qualquer tipo de add-on de frames, LVY ou outro. Depois tenho uma custom-made Wick Aura, que acho que ajuda-me bastante. Não quer dizer que sirva para toda a gente, mas a mim ajuda-me bastante. Para controlar cooldowns, procs, tudo e mais alguma coisa. Infos? Grid 2 e Wick Aura, basicamente. Acho que é importante os healers saberem todo tipo de debuffs que têm e o HP do pessoal, é o normal. E Wick Aura para saber os cooldowns do spell. O Wick Aura exatamente é mais usado, é mesmo para controlar os cooldowns, já. Sim, mas a nível de dealing específico é... Não há nenhum, acho. Sim, estamos a falar tipo healbots e coisas assim. Sim. Não uso nada disso. Exato, eu também não. Malta fixe, estamos a chegar quase a uma hora. Quase. Começámos um bocadinho mais tarde. O Kawai pergunta, sentem que a competição entre os healers para arrancar nos logs por vezes prejudica o desempenho da raid overall? Bom, no fundo já há pouco tínhamos falado sobre isto, mas têm guildies? Que às vezes é preciso chamar a atenção porque querem arrancar. No meu caso, eu acho que é mais o contrário. Eu acho que eles é que me chamam a atenção a mim. Eu pelo menos não noto isso.
acho que não é assim, mas eles às vezes chamam-me a atenção que não devia usar um cooldown aqui ou ali, mas não é por não é para arrancar, mas às vezes acho que o pessoal fica muito obcecado com isso, com os números, acho que pode prejudicar a raid, sim. Pergunta de Leiva, expectativas de Night Old para os healers todos, tanto a nível de boss fights como sets, set bónus, novos lendários e alterações de status. Têm seguido aquilo que a Blizzard se tem vindo a anunciar? Estão a gostar? Têm alguns receios ou não? Acho que a nível de healers pouco muda. Aliás, praticamente não tocaram nos healers. Mais uns benefícios pequenitos aqui e ali, só para melhorar a coisa um bocadinho, com os 7 bónus. Ajustes. Houve ajustes, mas nada de relevante. É, exatamente. E ainda não está nada definido também, não é? Ainda estamos todos à espera para ver o que é que vai sair dali. Crypt, deixa-me perguntar, já uma vez deste Bubbler Stone? Já. Eu acho que até foi esta semana. Não, mas já tinha. Já era raid over e pronto, era white. Pá, e pronto, eu dei bop no tanque para ver se o boss matava os outros membros. E pronto, e pus-me andar dali. Uma boa tática, por acaso. Não achas que isso é uma mariquice em PVP? Em PVP? Sim. Não tens medo de chamar mariquinhas? Não, opa, depende, porque às vezes também estão 2 e 3 e 4 em cima, não é? E isso é que é uma mariquice. Alliance, eu percebo o que é que ele diz. A Alliance é um bocado assim, não é, Slavin Joe? Hã? Juntam-se aí aos 100 de cada vez. 100! É um problema, é uma praga. Pá, se os overcome, a guild dos overcome se tiverem a ver. Pá, que matem mais vossos e que nos deixem em paz, que é isto aqui, é aquele target. Eles veem um K8 McCandy, pá, e ficam malucos. Está bem. Olha, vamos terminar. Vocês gostam de futebol ou não? Sim, claro. Sim. Não vou perguntar aos clubes, mas olha lá, Crypt. Tenho aqui um cascal, sim. Não mostres, pá, senão ainda és gancado a dobrar. Entre o Cristiano Ronaldo e o Messi, quem é que curavas? Quem é que eu curava? Sim, quem é que mandavas o... O Ronaldo. O Ronaldo, pá, porque se calhar o Ronaldo depois ia-me pagar, o Messi não... Ele gosta de fugir os impostos. Está bem. E Slavin Joe? Quem é que eu curava? Sim. Opa, o primeiro que se lesionasse, normalmente. Politicamente correto, é? Não, tenho aquele orgulhozinho de português, mas Cristiano Ronaldo é uma questão de preferência, sim. Muito bem. Querem participar no Drama Corner? Eu por acaso não conheço, não sei o que é. Eu também já não sei. Já ouvi falar noutro vídeo teu, mas... Não, o Drama Corner vai começar hoje. Desde que não seja dar bubble e usar Hearthstone, eu faço tudo. Eu, eu próprio não sei como. Mas... Faz tudo, só seja, não é? Vamos lá ver. Oh my god. Não, fazemos o Drama Corner para a semana. Hã? O que é que acham? Não é melhor? Mas o que é o Drama Corner? Não sei, pá. São bocas e cenas. Olha, vamos fazer um Drama Corner sobre os Oracle. Está aqui, tá aqui o Tyrande e pode-se defender. O que é que acham? Hã? Eu por acaso não tenho nada a apontar. Gostam de drama? Gostas de um bom episódio de drama, queridos, ou não? Tipo telenovela mexicana? Drama. Há drama que não é... Depende do drama. Se for... Há drama que é saudável. Tens drama na tua guilda? Não, por acaso não. E tu, Infos? Que eu me esteja agora a lembrar. Tens drama queens nos Extant? Estás a gozar, mano. Português. Deves ter nenhum. Se calhar, no meu caso, se calhar tenho o Bruto Blast, o meu gay M. Pá, eu acho que ele é um bocado assim para o Winer. O gajo é um bocado para o Winer. E tu, Slavin Joe, acompanhas aí muitos episódios de drama? Não. Não, eu sou muito anti-drama. Eu é como na vida real. O drama está ali e eu estou exatamente no outro canto da sala.
Mas esse drama em todo lado, por onde passei, e creio que todos os outros estão aqui connosco, acho que há sempre drama, uns mais graves que os outros, uns maiores que outros, mas drama há sempre, depois temos é que saber, tem que saber lidar com isso, mais nada. Ora bem, então, então vá, vou deixar aqui de resto as outras que recebi com bastante... tem algumas porreiras, mas se calhar vamos só ficar pelos dos Oracle, e aproveitamos nos episódios seguintes. Epá, nada agora de fazer skip aos episódios seguintes. Ora bem, Oracle, notícias fresquinhas. Então vocês foram recrutar todos os jogadores dos antigos Momento? Toma, responde agora. A verdade é que houveram duas guilds com dificuldades, né? Os Equinox deram um disband. E nós estávamos a Porquê que os Equinox de deram um disband? Isso, provavelmente estavam a ter dificuldades, isso não posso dizer, não é? Não sei exatamente o mas que sabes? Estava a acontecer. Não podes dizer, mas sabes ou não? Não, por acaso não faço a mínima ideia, para ser honesto. Alguém sabe aí no chat? Se souberem, chivem-se, está bem? Mas vá, quem é que foi para aí? O Destapa, o Gander, o Psyched, o Bear Coelhinho, também veio para cá, o Gamester, o Cavemano também veio para cá. Vieram sim, vieram alguns jogadores, estávamos a precisar de reforçar a nossa core. Tivemos alguns jogadores também que tiveram que deixar de jogar por motivos pessoais. E pronto, tivemos que reforçar, especialmente na equipa de healers. Pronto. E de ranged, onde as guilds estão a ter dificuldades agora. Isto entronca agora na pergunta que te vai mesmo entalar. Queres saber qual é? Já sei qual é. Qual é? Não. Tens que dizer. Estavas daí já a descair. Ou seja, foram buscar estes players todos, têm que prescindir de outros. Quem é que me expôs aqui a dizer... Ah, e tal, os Oracle deram um kick por vingança, kickaram numa sala em que ele estava mutado por default, numa conversa de 30 segundos e toma lá, geek kick. Foi assim que aconteceu? Não foi bem assim. Basicamente, nós temos um grupo extremamente unido, estamos todos a lutar pelos mesmos objetivos e... houve alguns assuntos internos, não queria estar exatamente a dizer o que é que se passou, e achámos que as pessoas em causa, que foi um grupinho de amigos, por assim dizer, que estavam contra os nossos objetivos, e decidimos por removê-los, porque estavam a criar alguma instabilidade dentro da guild. Uhum. E está sempre, vá lá a ver, eu recebo estas informações... Obviamente não quero... São bons jogadores... não tenho nada contra eles, mas por isso simplesmente estávamos com ideologias diferentes, e quando assim é, não podemos prejudicar a guild toda por causa de alguns elementos. Sim, isso é verdade, mas vamos lá ver. É certo que uma guild quer sempre melhorar e tem sempre o objetivo do maior progresso possível. Eu penso que, bom, pela tua atitude e aquilo que mostraste também hoje nesta nossa conversa, tenho uma ideia de que os Oracle que não quicam assim pessoas indiscriminadamente, principalmente não, aquelas que ajudaram no progresso até ao momento, não é? É completamente contra a nossa ideologia. Não quicamos pessoas só por acaso. Mas quando querem, digamos, prejudicar o projeto, tem que ser em outra volta dessa, sinceramente. Uhum. És do Council. Quantos players é que já quicaram na última semana? Só quicamos uma pessoa. Ah, então pronto, foi só uma. Agora pronto, resta saber em que condições é que ela foi. Digamos que removemos a massa podre e as outras foram todas atrás. E foi exatamente o objetivo. Ok. Já tinhas quicado alguém? No passado? Não. Noutras guildas? Não. Foi a primeira vez que isto aconteceu. E foi ponderado. Tivemos
a conversar sobre isto durante já bastante tempo, internamente, e tomámos a decisão e seguimos em frente. Olha, lembro-me de um kick épico, que era o gajo era tanque, e então o gajo portou-se mal e o GM perguntou ao gajo: olha, quanto dodge é que tu tens? E o gajo diz: ah, não sei o quê, tenho 40%. Dodge this. E pumba, chute-me a cura. Infos, o que é que achas destes dramas? Destas... Opa, eu honestamente acho muito a piada aos dramas, mas não os alimento. Não? Portanto, alimento-me só deles, mas não os alimento. Ora bem, então vamos lá ver aqui mais dramas. Tens algum drama para mim? Dos Extante? Não, vocês... ponham aí dramas dos Extante no chat, vai. Dos Extante por acaso não tenho nenhum, mas tenho dos Santo. E tenho dos Equinox. E o que é que tem mais aqui? E tenho dos Distúrbia. Também não estão aqui para se defender, coitados. Bom, não, estes não vou dizer ainda. Epá, é preferível ter alguém que pelo menos depois possa assumir a defesa destes rumores, vá, ou pelo menos dar a sua versão. Deixa ver, eu tenho drama dos Extant, o Otis. Ha! Recebi agora. Ha! Ha! O que é que se passa com o Otis? Infos, chiba-te lá. O que é que se passa com o Otis? Sim. Tirando ser eu tenho drama dos Extant, o Otis, LOL. O Otis, LOL? Recomendo. É um drama bastante... Pá, ele tirando de ser um grande retardado, não, acho que não tem mais nenhum problema. O Otis não está nos Extant? Está. E tu insultas assim as pessoas? Não sabem o que é. É de miguice. Pá, também tem um gajo na minha guild que chama-se Bandeiras, que é completamente retardado, apesar de ser o meu irmão. É um rogue. Exatamente. Não deixa de ser retardado. Ora bem, esta posso dizer. Anda alguém a tentar convencer os membros da comunidade que os Santo Noturnos estão na iminência de dar disband? Tum. Acham que vai dar disband no Santo? Ouviram alguma coisa? Não. Não? Ok. Então voltamos com mais drama para a semana, não é? Vá. Vamos deixar aqui uma mensagem final. Gostaram de participar no episódio ou não? Foi uma seca para vocês? Ah, é sempre bom falar um bocadinho do WoW. Acho que todos gostamos. Sim, eu gostei. Sim. Acham que... Bom, quantos viewers temos neste momento? Um passarinho disse-me que os Disturbia não duram até ao próximo reset. Os top de EPS já saíram todos. Oh my god. Recebi esta agora aqui, hein? Não estou a mentir. Isto aqui a bocado está pior que a revista Maria aqui. É mesmo? Daqui a bocado. Ora bem, estamos com 148 viewers. Fantástico. Obrigado a todos os que nos seguem. Para a semana vamos regressar aqui com mais uns cheirinhos de drama. Vá, espero que não fiquem incomodados. Acho que também não estamos a atacar ninguém e estamos a ser corretos, mas pronto, continuem a mandar informação. Hã? À semana. Ok, uma mensagem final para a comunidade. Tarandi. Queria dizer aos, especialmente sendo healer, as guilds tuas estão a precisar de healers. Precisamos de mais gente a healar. Por acaso esta expansão é das expansões onde todas as guilds estão a ter dificuldades a nível de heal, muitos off-specs, etc. Não tenham medo, é muito bom healar. Experimentem e bota para frente.
Infos. A mensagem para a comunidade? Não sei. Honestamente, não sei. Pá, acho que deviam ser menos dramáticos e preocuparem-se mais com o que interessa. Cripto. Eu acho que posso dizer que criem menos guilds e juntem-se mais. Acho que o pessoal assim, das guilds grandes tem sempre tendência a querer criar uma guild nova, não sei por que razão, e depois temos 20 players em cada guild. Eu acho que não é bom para a comunidade. Mas com 40 depois também não consegues assegurar o raiding, não é? Sim, mas se for 30, se calhar já é melhor. Dá para rodar os jogadores, não é? Claro que às vezes temos que ir para o banco, não podemos... Achas que toda a gente consegue compreender isso? O problema é o Tuga compreender isso. Pois, lá está. O Tuga é uma estrela no WoW. Daí a minha mensagem, não é? Com todas as minhas ideias. Daí a minha mensagem. Houve um passarinho que me disse que os Tugas é o povo mais dramático do mundo. Não, acho que nunca jogaste com franceses. Todos somos uma Amália, por favor. Ora bem, Sleven Joe. O Tyrande tirou-me as palavras da boca. É assim, espero que este show chegue ao máximo de players portugueses possível, porque, e que os entusiasme para serem healers. Não tenham medo de healar. Healar é divertido. Os objetivos são diferentes do que um DPSer. Mas é enjoyable, é divertido. No final, quando o boss morre, nós temos um sentimento de missão cumprida, e é isso que é preciso. Fora isso, acho que passo para toda a gente. O pessoal guild A, B, C, X, Y, acho que passo para tudo. Lembrem-se que não é uma competição, é uma competição para Realm First, mas não é uma competição para ver quem é que é superior ou quem é que consegue espezinhar os outros. Bom, boa atitude, sim senhora. Quem é que ontem, quando fiz o convite, não conhecia o programa? Eu. Foi o Sleven Joe. Olha, bem feita, sim. Por isso é que eu pus aí Sleven Poe. Vocês imaginam não, mas, o que é que o Sleven Joe me disse? Disse, epá, eu não conheço nada disso, pá, mas agora estás-me a ligar aqui merdas, tipo um bait para eu ir dar a coisa. Epá, se é isso que faz satisfeito, eu vou lá dar o like, pá. Dizia ao gajo, digo, não, pá, não quero likes, pá, eu quero um priest. Mas, mulher, fiquei muito surpreendido porque eu costumo assistir ao podcast do Final Boss TV, que tem um formato muito idêntico a este, e sempre me perguntei porque é que isto não se fazia por cá. E fiquei bastante surpreendido e ganhaste um fã. Dentro daquela hostilidade que foi aquele primeiro contacto, ganhaste um fã. Obrigado. Depois está cá aqui um palerma, pá, com que podem contar, e faço com todo o gosto, naturalmente, para vos trazer esta rapaziada porreira. São gajos porreiros, não são aqueles gajos que vocês falam mal aí nas costas uns dos outros. É tudo malta fixe, fora do WoW, no WoW. Agradeço imenso. O WoW é diferente. Agradeço imenso vocês, o facto de vocês terem aceito este convite, se terem predisposto a estar connosco aqui live. Não é fácil, sexta-feira à noite, também tenho outras coisas para fazer, naturalmente. Agradeço-vos mesmo terem estado presentes e não me vou esquecer do fail da semana. O fail da semana, não me vou esquecer, está bem? Vamos dar uma vista de olhos. Agora é saiu. Segundo os pontos. Me lixo, ok? Segundo os pontos. Depois do Brett, preparem-se para usar imunidades, ok? Já vou para o paraguas mais contente, caralho! Spell. Não crês? Foda-se. Dei block. Olha. Cuxa! Muito bem! Fábio! Deixar o boss a 500 capas deve ser doloroso, não acham? Mas acho que na LA seria pior.
Sim, depois acabaram por matar. Bom, pessoal, mais uma vez, obrigado por terem estado connosco. Vemos por aí, no servidor, os gajos da Alliance a levarem umas ripadas de vez em quando. E os gajos da Horde para a gente fazer spit uns aos outros em Dalaran. Pode ser? Ok. Como sempre. Então vá, estamos de regresso na próxima semana, ainda não sei quem, vamos ver, obrigado ao canal do Facebook, canal Boa Portugal do Facebook, que nos tem ajudado nestas decisões. Vamos ver aí amanhã ou depois, ponho lá um postzito, vamos pôr votos, e pronto. E havemos de arranjar qualquer coisa para a semana para estarmos aqui entretidos. Vão enviando entretanto, não sei muito bem por onde, mas adicionem-me aí no Battle.net com a minha B-Tag Mujahideen 2860, vão-me enviando notícias, rumores, cenas porreiras para o Drama Corner. Eu peço imensa desculpa, queria preparar isto de outra forma hoje, mas saí tarde do trabalho e a coisa não correu de facto muito bem, e não consegui fazer aquilo que tinha previsto. Mas para a semana correrá melhor. Desejo-vos um fantástico fim de semana, muito loot, muitos lendários. Até para a semana.